O bruxismo está deixando seus dentes menores? A solução pode ser mais simples do que você imagina. Muita gente nem percebe que está desgastando os próprios dentes. E existe um desgaste natural que vem com a idade, mas o bruxismo acelera esse processo e pode até fraturar os dentes. O bruxismo, que é esse hábito de apertar ou ranger os dentes, desgasta o esmalte e altera o formato natural do sorriso. Com o tempo, você perde a altura do terço inferior do rosto, mudando até a fisionomia. E não é só estética. A mordida fica desajustada, surgem dores musculares, sensibilidade, retração gengival e a saúde bucal vai sendo comprometida aos poucos. A boa notícia é que dá para tratar. Com o planejamento ortodôntico certo, conseguimos restaurar o formato das arcadas, restabelecer os limites funcionais da mandíbula, proteger as cúspides dentárias e controlar o bruxismo de forma funcional e segura. Se seus dentes estão ficando menores ou você sente dor ao acordar, siga o perfil para entender como tratamos isso com precisão e cuidado.